Não pensem demais. Charles Chaplin, ele viveu até os 81 anos e deixou 4 ditados sobre a vida. Entre as coisas mais lindas que eu já ouvi. A primeira delas é que nada dura para sempre nesse mundo, nem mesmo os nossos problemas. Graças a Deus, as coisas passam, as situações mudam, tudo passa, tudo muda. A segunda, eu gosto de andar na chuva porque ninguém pode ver as minhas lágrimas. Terceiro, o dia mais desperdiçado da vida é o dia em que nós não rimos. E quarto, 6 dos melhores médicos do mundo: o sol, o intervalo, o exercício, a dieta, a autoestima e os amigos. Mantenha-o por toda a sua vida e divirta-se. Que essa sua passagem pela vida seja algo maravilhoso e incrível. Se você ver a lua, verá a beleza de Deus. Se você ver o sol, você poderá ver o poder de Deus. Se você ver um espelho, você pode ver a melhor criação de Deus. Então acredite, somos todos turistas e a vida, ela é apenas uma viagem. Então vivam hoje. Amanhã pode ser que não dê mais tempo. Até uma vez eu ouvi uma pessoa me falar o seguinte: a gente só vive uma vez. Não, a gente só morre uma vez. Viver, a gente vive todos os dias. E que a sua passagem pela Terra aqui seja algo incrível, que você possa aproveitar o máximo possível. Ame, dance, ria, esteja com as pessoas que você ama. É isso que faz a sua vida valer a pena.